Bota cara, Rapaziada. bota cara. Oi, oi, oi. Bota cara, bota cara. Vamos B. Cadê você, rush B, rush B, rush B. Ai, que lapada. Ai, que lapada. Ai. Só pessoal, entra bem e planta. Entra bem e planta. Tá fácil, gente. Três, mano. Três, os três estão aqui no ar. Entra bem e planta, mano. Entra bem e planta. Tá, os três, mano. Passa no meio, banana. Passou um. Entra bem e planta. Se entrar bem aí, avisa. Tá, CT. Tranquilo, foi tranquilo. Sem confusão. É deserto? Vamos B de novo, tropa. Eu vou smokar a meia. Eu vou smokar a entrada do B pra gente passar. Se ele está com o molotov. Beleza. No problem. Bora. Tem CT. Bora, rapaziada. Entra B. Vamos entrar. Vem entrando. B é nosso. B tá dominado. B, planta. Vem bomba, vem bomba. Tô indo. Vou buscar a bomba. Igreja. Igreja. CT. Só segurar agora. Viver um dia após o outro. Chama não. Mesmo que tenha pouco, eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz. Viver um dia após o outro. Sorrir, mesmo que tenha pouco. Apartamento, filha da puta. Mata o porta-mão. Desgraçado. Tá no apartamento brisando, mano.